Olha a gente chegando, trazendo mais informações. Eu sou o Fagundes e vamos aqui à matéria. Mas antes nós vamos falar, vamos ler o primeiro comentário, né? Mas o assunto que a gente vai falar é sobre Paulo Guedes, né? Ele fez um comentário interessante, acho que vale a pena a gente pegar ele aqui, né? Trazer ele aqui pra vocês. Ó, antes de mais nada, vamos aqui, gente, aos comentários. Primeiro comentário aqui do vídeo. Deixa eu abrir aqui a página. Hã? Jane Maria Fernandes da Costa. Punição meia boca, só para disfarçar. Ah, se fosse alguma coisa contra o STF, né? Ah, minha filha, aí é pau de arara. Ah, não, quer dizer, aí é tronco, chicote, guilhotina, né? É diferente, né? Conselho do MP pune procurador que desejou morte de Bolsonaro, né? E deu aquela punição bravíssima, 5 dias de suspensão. Pense na punição. Bom, vamos lá. Guedes, olha o que ele fala aqui. Ah, lembrando, gente, hoje, 30 de agosto de 2022, fica até o finalzinho, a gente lê mais dois comentários, hein? Um deles pode ser o seu. Guedes, não queremos a chinesada entrando aqui e acabando com nossas fábricas. Então, vamos lá, né? Se inscreve, comenta, compartilha, deixa aí o seu like. Não esquece, na descrição tem chave Pix, tem conta bancária, tem o nome dessa galera maravilhosa que colabora com a gente. Você também, né? Pode ter o seu nome lá. Dê aquela forcinha. As nossas lives todos os sábados, às 21 horas. E a nossa live, gente, tem um grande diferencial. É 100% interativa, do começo ao fim. Você comenta, a gente lê, você opina, a gente debate aqui. É você quem faz a pauta, é você quem faz a live. Na sexta-feira, 26, o ministro da Economia, Paulo Guedes, afirmou que o governo federal deseja reduzir impostos e abrir a economia, mas não quer a chinesada entrando no Brasil e quebrando as fábricas. Essa aqui, gente, foi uma grande briga que o Trump comprou no governo dos Estados Unidos, quando ele era presidente do país. Não sei se vocês lembram, mas ele chegou a aumentar o preço dos impostos dos importados, né? O que vinha de fora. Para quê? Para valorizar as empresas. Ele aumentou o preço dos impostos dos importados e baixou o da exportação, né? Para facilitar que as empresas no país pudessem crescer e exportar, né? E as empresas lá fora não ganhassem muito espaço dentro do mercado americano. Bom, as declarações foram feitas pelo ministro durante um almoço com empresários do agronegócio. Olha aí, hein? Promovido pela Contrigel Cooperativa, realizado em Passo Fundo, Rio Grande do Sul. O empresariado brasileiro tem uma bola de ferro na perna direita, que são juros muito altos. Uma bola de ferro na perna esquerda, que são impostos muito altos. Você bota um piano nas costas dele, que são os encargos trabalhistas, e fala: corre que o chinês vai te pegar, disse Guedes. Ou seja, né? A concorrência fica difícil, né? Fica difícil você, né? Mas enfim. Vamos lá. Não queremos a chinesada entrando aqui quebrando nossas fábricas, nossas indústrias. De jeito nenhum. O que queremos é uma coisa moderada. Baixamos o IPI, Imposto sobre Produtos Industrializados, em 35%. Vamos acabar com o IPI? Continuou. Guedes voltou a criticar o IPI. É ridículo, é patético, está errado. É um imposto pago antes de ter renda, afirmou. O economista também disse durante o evento que o Banco Central... o Banco Central BC cochilou um pouquinho no combate à inflação. Todo mundo dormiu ao volante, o nosso Banco Central foi o primeiro a acordar. Cochilou um pouquinho também, mas foi o primeiro a acordar porque nós sacudimos. Você é independente, acorda, pô, você é independente. Na mesma hora começou a subir os juros, disse o ministro.
E aí finaliza a matéria, né, gente? Então, gente, a China, né, é um país que ele tá... a China, ela tem uma cultura. Se você estudar a história da China, você vai conseguir encontrar a China há 3 mil anos... Não, deixa eu ver. Há 5 mil anos atrás. E você vai descobrir... Você vai perceber que a China, ela tem um histórico, né? De tentativas de dominar o mundo. Desde que a China é China, se não me engano, é um dos países mais antigos do mundo, né? Desde que a China é China, eles sempre buscaram, ó, passar a mão em tudo. Você vai dar uma pesquisada, você vai ver. E os caras não são bobos, gente. A China, ela tem um grande problema hoje, que é a questão da produção agrícola. É a produção agrícola. A China tem muita dificuldade nesse quesito, produção agrícola. Os caras, tecnologicamente, os caras são ferrados. Os caras são os bambambam do baraco, baco, do beleco, beco, do bilico, bico. Os caras são, né? Você vê, ó, você compra celular, China. Você compra qualquer equipamento de China. Você vai comprar um carregador, China, você vai comprar um fone de ouvido Bluetooth, China, tudo China. O mercado chinês, ele entra no Brasil, ele começa a entrar no Brasil no governo Lula. Porque o Lula, ele fala assim, eu dei poder de compra para as pessoas, ele te deu poder de comprar porcaria. Essa é a verdade. Ele te deu poder de comprar produto falsificado, porcaria. Então, o cara antes, você ia comprar um fone de ouvido Bluetooth, você comprava o original. Era mais caro, você comprava... O brasileiro, ele tinha uma coisa chamada critério de compra. Ele comprava, só que ele tinha um certo critério, ele não comprava qualquer coisa. Quando a gente não podia, a gente comprava. Mas o brasileiro tinha aquela vontade de ter o que era bom. O que o PT fez? Abriu o mercado pra China. Fez o brasileiro acreditar que tava tendo poder de compra, soltou o Bolsa Família aí pro cara, né? E aí o cara começou a comprar. E aí mostrava lá o fonezinho, mostrava lá. Lembra da época do Xing Ling, do celular? Foi uma febre no Brasil inteiro. Ali, gente, ali a coisa foi entrando. O fumo foi entrando! E o brasileiro começou a achar que tava tendo. Não, você tava comprando porcaria. E a China só. A bufunfa, toma, e foi enriquecendo. Hoje você tem produto chinês pra tudo quanto é lado. Eu comprei uma plaquinha de áudio de interface agora, pra gente usar aqui no canal. Inclusive, estamos usando ela agora. Estamos até a musguinha do fundo aí que deu pra fazer agora. É chinesa, pô. É chinesa. Você procura marcas hoje nacionais, você quase não encontra. Por quê? Porque abriu-se espaço para a China no Brasil, no governo PT, e se afunilou para as empresas brasileiras. É difícil, tá difícil para os caras concorrerem hoje. Tá difícil para os caras produzirem hoje. O que, que o Paulo Guedes está falando? Cara, a gente tem que começar a mudar isso. A gente tem que tirar o que está prendendo as empresas brasileiras, o que está pesando no lombo das empresas brasileiras e começar a soltar os caras para os caras correrem, pô. Você tem impostos altos de um lado, você tem juros altos do outro, você tem a carga tributária em cima do lombo do cara, aí você tem a burocracia, você tem um monte de frescuraiada, o cara não consegue produzir o suficiente. A China vem trazendo porcaria e invade, e aí acabou. O nosso critério de compra caiu muito, né? Hoje você vai, você fala, cara, eu quero comprar um carregador pro meu celular. Aí você vai lá no Mercado Livre e compra. O seu carregador chega, você não sabe se o trem é original, você não sabe se o trem é chinês. Você não sabe, cara. Porque tá tudo bagunçado. Você chega numa lojinha hoje, qualquer lojinha, aí faça o teste você aí. Entre numa lojinha dessas de celular e fala assim, eu quero um carregador original. O cara vai te dar um com o nome lá, Samsung. Fala assim, ó, é original, pode levar. Você falou, quero um cabinho lá pra carregar meu celular, eu quero o original. O cara te dá um cabinho, é original e leva. E não é original, cara. Mas tudo hoje ficou original. Tudo é original hoje. Do Paraguai... Vocês têm uma ideia, até o Paraguai perdeu espaço no Brasil.
até o Paraguai, que era o nosso país oficial da muamba, perdeu espaço. É, menino, até o Paraguai dançou. Ninguém fala lá, não, rapaz, do Paraguai. O cara fala, isso aqui é da China agora, porque é, invadiu o Brasil. Então, o Paulo Guedes, ele quer mudar isso. Quando ele fala tirar juros, tirar impostos, é pra facilitar pro pequeno empresário, pro cara crescer. É tirar do lombo do cara o excesso, o cara não consegue crescer. E quando o cara tá crescendo, a China entra com tudo. Porque tem espaço, der espaço. Você tem estados no país aí, no Brasil, gente, aprovando legislação estadual, permitindo que o cara venha lá de fora, querendo aprovar no Brasil, que o cara venha lá de fora e compre 20% da terra lá do estado, cara. Imagina! Né? Então, Paulo Guedes tem uma visão muito boa. A gente precisa fazer o nosso, aqui a nossa indústria crescer, não ficar, né? Eu confesso pra vocês, eu comprei, é chinesinha, tá aqui o negócio. Agora, eu procurei uma brasileira pra comprar. Eu não encontrei. Os meus notebooks, eu só compro de uma marca só. E é marca que a gente sabe que tem aqui no Brasil. Produzido aqui no Brasil. Né? Mas, infelizmente, o mercado brasileiro tem uma dificuldade muito grande de crescer com a concorrência chineba lá de fora. Um abraço, vamos lá. Botão valeu demais aqui, gente. É uma forma de você colaborar aqui no nosso canal, né? Colabora aqui com o nosso canal. Dá aquela forcinha. Botão valeu demais. E vamos agora... Botão, você colabora. Você aperta o botão valeu demais, você escolhe o valor, colabora e já era. Ajuda o canal. Hein? Vai lá, gente. Vai lá, vai lá, vai lá. Deixa eu ver. Jocinéia Loyola. Lula não aguenta mais os embastes. Ou não aceita mais sugestão dos seus assessores. Vocês notaram lá, gente, nesse debate, né, teve uma coisa interessante, não teve público, gente, é chato isso, não ter público. Eu acho que esse foi o problema do Lula, ele não tinha pra quem olhar assim, tinha uma meia dúzia de gente só, né, aí não tinha pra quem ele olhar pra fazer assim, ó, não tinha, né, aí danou-se. Após debate na Band, desempenho de Lula é reprovado pelos próprios aliados. E outro detalhe, gente. Lula não tá fazendo o que os caras estão mandando. Lula tá fazendo o que dá na cabeça dele. Aí o tique e o teco já não tá bom. Cheio de cana? Preciso nem dizer, né? E não é de açúcar. Anderson, deixa eu ver aqui o nosso amigo Anderson. Os membros e apoiadores do PT estão inquietos com o Lula e não é de agora. Verdade, já faz um tempinho já que vem, né? Por isso que eles meteram a mordaça na Janja. Nem o PT poupou o Lula, cúpula do partido se frustra com o desempenho do petista, né? Marcado o coraçãozinho. Não é à toa, né, que a Janja já tá proibida de falar. Gente, fui, um abraço e vamos lá, vamos que vamos.